Você não vai acreditar o que acabou de acontecer com o Mbappé em pleno treino do PSG. Nossa, ele acertou o nariz do Mbappé. Thought I found a way, yeah. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of it, even if it takes all night. Oh, a hundred years need a place to hide, but I can't find one near what I feel. Can't find my fear. Isn't it lovely? Se gostou, não se esqueça de se inscrever aqui no Food Call TJ. Fora tua lá, valeu, até o próximo vídeo.